Eu tenho uma cena um bocado estranha quando me preciso de concentrar ou quando preciso de me acalmar. Basicamente eu preciso de ouvir música muito pesada, post-metal, black metal, porque parece que, não sei, ajuda-me a não ter 10 pensamentos a correr ao mesmo tempo na minha cabeça. Tu tens algum som assim estranho que te acalme? Hum, eu gosto de ouvir pessoas a falarem com música ambiente, não bem ambiente, acho que vem de quando era criança, a minha mãe, meus pais levarem-me a festas e porem-me lá a dormir ou a adormecer nestas festas, às vezes no Clube Português em Londres e I don't know, tudo o que seja pessoal em festa ou os vizinhos terem pessoas e terem música a altos berros. Eu gosto de adormecer com essa música de fundo e pessoas a falarem. Às vezes, quando estou mais ansiosa, eu ponho sempre. Não é bem podcast, tem que ser pessoal que tenha música de fundo. Não pode ser só pessoas a falar, tem que haver música. Sei lá, gosto de barulho.